20 km de Almeirinha, competição que vamos acompanhar ao pormenor no decorrer desta reportagem, uma prova que a partir deste ano passa a ser a única em solo português com a distância justamente de 20 km. Uma prova que em 2016 celebrou 30 edições, mas uma edição no centro de Almeirim com sensações muito diversas, na medida em que pela primeira vez não esteve presente o organizador, o diretor de prova, desde a primeira hora, desde a primeira edição, Gabriel Duarte, que nos deixou este ano. Tiro de partida dado pelo seu neto, Gabriel Duarte, nas imagens, com a sua memória sempre presente na competição. Cerca de 2 mil os participantes para a edição de 2016, a 30ª edição da prova. Pelotão fundamentalmente popular nesta prova de grande tradição em Portugal, tanto pela idade que já foi referenciada, 30 anos cumpridos agora em 2016, como pelo lote de participantes ao longo dos tempos. É claro que nos tempos mais recentes, algumas dificuldades económicas sempre para várias organizações levam a que o pelotão fundamentalmente seja constituído por atletas assim mesmo, de pelotão, portanto não do absoluto topo nacional. Mas tivemos aqui um bom lote de participantes, sobretudo no lado feminino, já que várias atletas de outras disciplinas atléticas, por um lado, como marchadoras, e de outros desportos que incluem o atletismo também, mas não são apenas atletismo, como é o caso do triatlo, estiveram em evidência. Domingo de muito sol e muito calor, em pleno mês de outubro em Almeirim, nesta localidade do distrito de Santarém, com cerca de 24 mil habitantes, quatro freguesias e com uma confluência a norte com Alpiarça, a leste e nordeste com a Chamusca, a sul com a Coruche e Salvaterra de Magos, a oeste com o Cartaxo, a noroeste com Santarém. Portanto, nesta região de Santarém, diremos assim, em relação à cidade mais conhecida, uma bela terra com espaço, num percurso começado e fechado na Avenida 25 de Abril, e com uma entrada também em terrenos rurais. E vamos a uma primeira passagem pela zona VIP da competição, oportunidade para escutarmos aqui o homem que levou para a estrada o dorsal número 1, quando já vemos Nuno Carraça a tomar a frente da competição, mas reportagem junto de Mário Machado, ele que levou para a estrada o dorsal número 1 e que recorda aqui a edição estreia dos 20 km de Almeirim há 30 anos atrás. Lembro-me que estava muito frio, havia nevoeiro, era em janeiro, e juntou-se um bom lote de corredores, aliás, dos melhores da altura. Lembro-me que o vencedor foi Cidade Caetano do Benfica, com um tempo de fazer inveja hoje, 1 hora e 2. Hoje, se calhar, não se consegue esse tempo. Muita gente a ver, menos a correr, mas havia essa nota, efetivamente, muita gente a ver nas primeiras edições. Sim, esta avenida, portanto, era a meta, esta avenida, o público deixava só um corredor para nós passarmos, o público estava em cima de nós, não havia grades, mas era um entusiasmo fantástico. Lembro-me que o Gabriel Duarte, o Jorge Careca e a Cristina era uma base da organização e era uma novidade para a terra. Mas pronto, foi uma novidade que deu estes frutos que hoje vemos. Gabriel é uma figura que efetivamente faz falta, que deu um tremendo contributo à organização também desde a primeira hora. Como é que recorda o Gabriel? Bom, o Gabriel era um homem de, como nós dizemos, de ir para a frente. Em 30 anos houve altos e baixos nesta prova. Houve momentos muito bons, mas o Gabriel sempre acreditou que, independentemente da prova, o fundamental era criar uma semente para um clube diferente, não um clube de futebol, mas um clube de uma prática efetiva da população. E vamos então para a estrada, aqui ainda um aspecto da saída dos diversos participantes. Primeiro, os que enfrentaram os 20 km de corrida, e aqui os que enfrentam uma caminhada mais curta, atletismo para todos, nesta manhã em Almeirim. Aí está a frente feminina. Frente feminina com a participação de marchadoras e também de uma atleta das Filipinas, que é ela própria triatleta, Kim Marion Mangrobang, a estar aqui também no grupo de comando, quando o pelotão masculino se ia espraiando. Mas pegando na deixa do professor Mário Machado, na verdade o grande criador das corridas de fundo em Portugal no seu início, e sobretudo pelo lançamento também a Maratona da Nazaré,
importante é este clube que passou a designar-se de 20 km de Almeirim. O nome sugeriria que apenas eles fariam atletismo, mas não é verdade. É um clube bastante eclético, mas o atletismo está no centro das suas preocupações. Preocupações não teriam em grande número as atletas que estavam na frente feminina, até porque, como dissemos, eram atletas de outras disciplinas, nomeadamente Inês Henriques, que foi olímpica no Rio de Janeiro nos 20 km mais, quando alcançou um magnífico 12º lugar, numa fase da carreira para esta atleta já avançada em termos de idade de alta competição, mas de pleno rendimento. A melhor temporada para Inês Henriques verificou-se precisamente neste ano de 2016, quando estabeleceu o seu recorde pessoal nos 20 km marcha de 1 hora e 29 minutos exatos. Na frente masculina, o domínio foi praticamente desde o início de Nuno Carraça, que foi marcando o ritmo face aos seus companheiros de competição. Aqui, Paulo Pinheiro comandando este lote de perseguidores, mas já a alguma distância de Nuno Carraça, atleta da Abrunheira, União Recreativa da Abrunheira, que tem tido algumas boas atuações em provas populares mais recentemente. Foi décimo na meia-maratona de Ovar, a 2 de outubro, com 67 minutos e 3 segundos, o seu melhor resultado, e veio de uma vitória em Peniche, na 37ª edição da Corrida das Fogueiras, disputada a 25 de junho. De resto, também é um habitual aqui em Almeirim, onde alcançou a vitória no ano de 2014, nestes 20 km mais famosos do país, em termos de distância para esta disciplina, que é clássica também em termos de provas internacionais, e um resultado de terceiro na temporada precedente, em 2013. Uma passagem na zona central com Nuno Carraça completamente isolado e muita gente na berma da estrada em Almeirim, seguindo a prova com a perseguição montada por Paulo Pinheiro, mas já a uma distância considerável. E aproveitamos esta primeira passagem pela zona de meta para escutarmos aqui António Primor. Ele esteve presente na edição estreia dos 20 de Almeirim. Era, pronto, diferente, o percurso agora é diferente do que foi os primeiros anos, que dava-se a volta. Assim, e era mais, normalmente era mais em janeiro ou fevereiro, que era mais frio, chegou e congeladas, mesmo com frio, agora está muito melhor e muito mais participantes que era naquele tempo, né? Mas a prova é sempre boa, é uma prova mais importante. Desde que possa, tenho todos os anos para participar, muito bem fazer a pequena, mas eu normalmente faço sempre a grande, uns 20 km. E voltamos à estrada, aqui está a liderança do Nuno Carraça. Nuno Carraça, que de facto não foi pressionado praticamente desde o tiro de partida. Corrida em solitário, domínio total deste homem, que esteve também presente na época corrente, em Cortamato, foi 30º no Campeonato Nacional de Cross Longo nas Açoteias a 13 de março. Depois de ter ficado próximo do pódio numa competição que vai ser substituída por outra de cariz semelhante, os 20 km de Cascais, a 6 de fevereiro. Na linha do Estoril, segundo com 66 minutos e 54 segundos e 40º lugar para Nuno Carraça no Campeonato Nacional de Estrada em Lisboa a 23 de janeiro, uma prova de elevada valia. Aqui, ainda atrás do Paulo Pinheiro, vemos o grupo perseguidor, avulta a presença de Joel Martins, atleta da categoria M35, portanto já veterano do Benaventense, com a camisola em tons de vermelho e amarelo desse clube, desta região também, desta região de Santarém. Depois Paulo Pinheiro ia ficando ainda no segundo lugar isolado. Paulo Pinheiro, que conseguiu o terceiro lugar nos 10 km de Tagar no final de agosto, como uma das suas principais prestações, depois de ter sido 15º na Corrida das Fogueiras, ganha precisamente por Nuno Carraça. Vemo-lo aqui entre fogos, o que nunca é muito bom, mais a mais num dia tão difícil em termos climatéricos, embora o vento não se fizesse sentir, e isso é de facto um aspecto positivo para quem corre numa situação de isolamento. Quanto ao principal grupo perseguidor do Paulo Pinheiro, vemos em primeiro lugar José Leir, depois um pouco mais afastado David Inácio, ainda Paulo Januário e, como vimos há pouco, Joel Martins, o atleta de vermelho e amarelo do Clube União Benaventense. Portanto, um lote de perseguidores com aspirações ainda a vir a integrar o pódio nesta competição. Longa caminhada ainda até à meta, quando voltamos à frente feminina em paralelo com a masculina, onde Inês Henriques se mantinha firme na frente da prova, juntamente com as triatletas e também um pouco mais para trás com a sua colega da marcha, Daniela Cardoso, que de resto foi também olímpica no Rio de Janeiro este ano, conseguiu os mínimos cedo na temporada e acabou nos Jogos Olímpicos no 37º lugar na prova de 20 km de marcha. Portanto, curiosamente, duas marchadoras de elite a correrem aqui os 20 km de Almeirim, uma prova que elas experimentam muito a sério, mas na marcha atlética. Primeiro plano para Ana Filipa Santos, a triatleta que vem de muito bons resultados em termos internacionais também. Ela já foi campeã nacional de triatlo no ano de 2014, em outubro de 2014, aqui representando o Rio Maior Triatlo, na companhia do professor José Santos. Vemos aqui de laranja e de óculos de sol.
Ana Filipa, que conseguiu o 7º lugar no Campeonato Europeu de Duatlo na Elite em Áviles, em Espanha, em junho, 4 de junho, um excelente resultado, depois de ter sido 31ª na quarteira na Taça da Europa de Triatlo, no que respeita a esta temporada de 2016, as suas melhores participações, essas duas referenciadas. E aqui, Daniela Cardoso, a correr como individual nesta prova, Daniela que vai ser uma data em grande progressão na marcha em Portugal, foi 13ª este ano no Grande Prémio do Rio Maior e depois esteve na Taça do Mundo de Seleções em Roma e nos Jogos Olímpicos, numa época para recordar para esta marchadora que mantém aqui um bom estilo económico, quanto baste para uma prova de longa distância em matéria de corrida. Numa altura em que temos aqui um aspecto da grande dimensão popular, também presente nos 20 km de Almeirim, foram cerca de 2 mil os participantes. Uma passagem pela zona VIP da competição para escutarmos aqui Nuno Moreira em representação da Compal. A Compal desde a primeira hora com os 20 de Almeirim. A Compal sempre tem um impacto muito relativo, tanto em termos económicos e sociais para o concelho. E neste tipo de provas em que participa a maior parte de todas as pessoas daqui da zona, gosta de participar e ajudar, porque é uma, no fundo isto é uma festa, em que está englobado o espírito de equipa, o espírito de desafiar o impossível. E no fundo tem a ver com os aspectos estratégicos da empresa. Se nós não participássemos, não ajudássemos, as pessoas achavam muito estranho. Para quem faz... E voltamos à estrada, continuamos a acompanhar a 30ª edição dos 20 km de Almeirim. Aqui referenciamos ainda uma passagem pela meta que não é definitiva e depois temos um plano de subida ao longo da espinha da corrida, portanto atletas de trás para a frente em perseguição aos primeiros classificados. Aqui nesta imagem Luís Cancela e Miguel Fortunato não iriam ficar demasiado próximos da frente, Luís Cancela seria 13º, Fortunato acabaria mais para cima, na 6ª posição. Depois também seguindo isolado Miguel Rodrigues, do Natação de Rio Maior. Miguel Rodrigues viria a ficar na 14ª posição e, como podemos facilmente daqui depreender, houve ainda uma certa variação de resultados nesta frente da competição, à medida que o desgaste ia fazendo pagar os atletas através de um dia muito quente na região de Almeirim, aliás, um pouco por todo o país também. Jorge Correia, isolado igualmente, que competiu como individual, viria a alcançar a 8ª posição. Estava bem aqui nesta fase da prova, mas muito melhor estava como esteve desde o tiro de partida o líder Nuno Carraça, que caminhava para uma vitória. Aliás, curiosamente, numa cidade de Almeirim, em que ele esteve em evidência no que respeita aos campeonatos nacionais de cross no ano de 2015, pois no centro da cidade acabou por ser o 22º nesses campeonatos nacionais, para ele uma muito boa classificação, e isto falando da temporada precedente de 2015, prova disputada a 15 de março na altura. Aqui, já há muito tempo transcorrido sobre essa boa abordagem, Nuno Carraça caminhava para uma vitória cantada praticamente desde o tiro de partida. Quanto ao lado feminino, a situação era bastante diferente. Inês Henriques mantinha-se na luta com a Mariam Kim Mangrobang, atleta das Filipinas, nascida em 1991 em Manila, e com a presença da Ana Filipa Santos, que de facto ia fazer uma prova muito compacta. Ana Filipa Santos, que é 10 anos menos jovem que a atleta das Filipinas, que a perseguia aqui. Portanto, em primeiro plano, a Inês Henriques, ao centro, a Ana Filipa, e do outro lado, a Mangrobang. E uma passagem, nova passagem, pela zona VIP da competição para escutarmos também a campeã olímpica da maratona em Seul 88, Rosa Mota. Ela que também, naturalmente, correu como profissional aqui ao longo do historial dos 20 km de Almeirim, corria e ganhava. Oportunidade para escutarmos aqui a campeã olímpica da maratona, Rosa Mota. Serem os 20 km, ser na zona que é, ser uma organização que já faz parte da família do atletismo, já faz parte das nossas vidas e da minha também. E já corri aqui, já competi aqui a sério. E fico feliz por ver que as pessoas continuam a gostar de vir aos 20 km de Almeirim. E hoje é um dia muito especial. Justamente por causa do Gabriel, que partiu este ano, como é que recorda essa figura tremenda do histórico da prova? No fundo, ele esteve cá desde a primeira edição. Como é que recorda o Gabriel? É isto, é a alegria, é pôr as pessoas a mexer, é a paixão pelo atletismo, a paixão pela corrida. Quer nesta prova, quer aqui em Almeirim, era uma pessoa muito feliz e gostava principalmente daquilo que fazia. E transmitia-nos isso. E ao transmitir isso, foi por isso que
O Gabriel fica para sempre na nossa vida e fica para sempre nesta prova. Ele está aqui hoje também. Justamente, completamente de acordo. A Rosa sempre que aqui vinha, enquanto atleta vencia, como é que recorda correr aqui os 20 de Almeirim? A sua perspectiva da prova? Olha, recordo uma das provas, choveu imenso, estamos a ver que não havia prova porque havia inundações, mas o calor humano mantinha-se e acho que é o que se mantém hoje também. Muita gente, muito público sempre. Público, muita alegria, as pessoas são muito carinhosas, sabem receber. Isso também é uma característica muito nossa. E espero que hoje seja um dia inesquecível. Efetivamente, 30 anos é um marco numa prova que tem vindo a decorrer ininterruptamente. Se para o ano tiver roubo... E efetivamente é o primeiro ano que o Gabriel não está connosco, não é o diretor da prova. E como disse, é um sentimento misto, porque nós estávamos habituados sempre a vê-lo aqui, a correr, muitas vezes aqui no princípio em grande stress, e depois a descontrair com tudo aquilo, a brincar com tudo aquilo que se passava, e esta prova sempre correu muito bem, sempre com a ajuda dele. E tenho a certeza que, enfim, isto cada um acredita no que entende, mas estou certo que ele hoje estará a olhar para que tudo isto corra bem. E acho que se estará com certeza a divertir com a forma como a prova correu. Era assim que era cá e acho que é assim que é onde estará, com certeza. Também as declarações do presidente da Câmara Municipal de Almeirim, numa altura em que regressamos à estrada, vamos para a definição, para já da prova masculina. Sozinho e encontrando vários colegas em sentido oposto, Pedro Januário, aqui de amarelo, atleta 817, atleta que vem de um sétimo lugar na Corrida das Fogueiras, curiosamente foi quinto ano passado, aqui nesta prova de Almeirim. Depois o Paulo Pinheiro, mantendo-se praticamente toda a prova completamente isolado. Paulo Pinheiro que viria a aguentar a quarta posição que por aqui mantinha, agora dando um ar já de maior dificuldade, obviamente, à medida que a prova caminhava para o final. Paulo Pinheiro, que o ano passado alcançou a terceira posição aqui em Almeirim, portanto a procurar repetir uma boa classificação numa competição que acolheu em 2011 a Taça dos Campeões Europeus de Estrada, aí com grandes nomes do atletismo português e alguns de relevo internacional também fora de portas. Na subida ao longo da liderança da classificação temos agora David Inácio, atleta popular que o ano passado acabou na 13ª posição e ia fazer muitíssimo melhor e todas as hipóteses aqui se concretizavam para que ele viesse a atingir o pódio. Atleta que ganhou recentemente a Corrida das Pontes em Coruche, recentemente, há um par de meses, no final de maio. Subindo na classificação, Joel Martins, terceiro nesta prova na edição de 2014. Nessa Corrida das Pontes em Coruche, Joel Martins foi terceiro classificado também, atrás, portanto, do David Inácio. E na frente, praticamente num movimento sempre igual, Nuno Carraça, numa posição que fazia um bom pandão com a imobilidade da paisagem em certos aspectos, pela ausência de vento, que normalmente seria algo positivo, mas num dia tão quente se tornava também numa dificuldade acrescida, não mitigando a sensação de calor que a todos absorvia um pouco ao longo da prova, desde os que estavam dentro como os que estavam fora, obviamente com um muito maior impacto na ação dos corredores. O Carraça regressará ao centro de Almeirim para fechar esta vitória, num ano que de facto lhe tem corrido muito bem, desde o final de setembro de 2015, onde ele foi sexto na Corrida do Tejo, depois esteve no Grande Prémio de Natal em Lisboa e na São Silvestre da Amadora, com bons resultados, tendo em conta que são provas muito participadas, e que Nuno Carraça, não sendo um atleta de topo em termos do meio fundo português, é um muito bom atleta de pelotão. E a fechar aqui a sua vitória com o tempo final de 64 minutos e 19 segundos. Um tempo interessante para estes 20 quilómetros, para Nuno Carraça, do União Recreativa da Brunheira, clube da região de Sintra. Vitória clara sobre Joel Martins, tardou mais de 4 minutos no segundo classificado, 68 minutos e 41 segundos para o atleta do Benaventense. David Inácio ficaria na terceira posição, também bem afastado do seu adversário mais próximo, com o tempo total de 69 minutos e 53 segundos. Depois chegaram Paulo Pinheiro, Pedro Januário, Miguel Fortunato, José Laíra, João Correia, João Ferreira e Jorge Correia. Este ano foi um bocadinho mais difícil também.
prova, na única prova do país. Um bocado sozinho na parte inicial, mas não me senti muito bem. Eu dizia que era a partir do país, de 12 km. Corrigia-me, era lá, o melhor do mundo. Lá acabei por vencer. E é verdade, o que é nosso que ritmo, é o melhor do mundo. Que ritmo que impuseste. Foi um ritmo em que me sentia bem. Combinei isso com o meu treinador e lá acabei por fazer o tempo 407. Que era previsto. Era um teste? Vamos lá, companheiro. Sim, basicamente era um teste para bater o tempo de há dois anos. Como é que... E também o desfecho da prova feminina. Aqui as coisas demoraram mais tempo para ficar totalmente clarificadas, mas sempre com o Sérgio Santos diante de si, Ana Filipa Santos viria a conseguir destacar-se das suas companheiras ocasionais de competição. Lata do triatlo de Rio Maior, nascida em 1981, portanto, como vemos, 35 anos de idade, a conseguir isolar-se deixando para trás as marchadoras para terminar vitoriosa com o tempo final de 67 minutos e 11 segundos. Um resultado francamente bom que a colocou mesmo no topo da classificação combinada com os atletas do setor masculino. Portanto, bela prova aqui no atletismo de Ana Filipa Santos, a antiga campeã nacional de triatlo. Sérgio Santos teve um bom papel para ajudar a Ana Filipa a chegar à meta com vantagem. Inês Henriques fecha na segunda posição, a data de natação do Rio Maior, 68 minutos e 13 segundos. Em termos de corrida, é de facto uma boa prova para Inês Henriques, que demonstra uma capacidade global que se espera venha a dar excelentes frutos para a próxima temporada na marcha de 2017, em que ela vai ter o objetivo de chegar em grande aos Mundiais de Londres. Depois, Marion Kim Mangrobang, atleta das Filipinas, a acabar em terceira com 80 minutos e 15 segundos, adiante da marchadora Daniela Cardoso e de Dulcineia Silva. 11 horas, 22 minutos. Senti-me muito mal, muito cansada, venho de um período um de carga verão muito grande, estou a preparar o campeonato que nacional que à tarde, de longa distância no final de novembro, portanto estou num período de carga muito grande. E depois ia à Costa da Caparica. Portanto, foi uma agradável surpresa a forma como há eu consegui... Há aqui pessoas que não são de Almeirim, eu vou-vos dar uma novidade. Esqueci o cansaço e batalhar até ao fim. Uns, é tirei Lisboa. 6 minutos ao meu tempo do ano passado. O campeonato do mundo. Estou, não podia pedir mais. Tive o meu treinador como pacer sempre ali a puxar por mim. Não podia ter perdido. Terminei uma semana de trabalho em inglês, mas... foi uma prova gira. Eu faço estas coisas para me divertir e para ser algo diferente do resto da época. Eu até hoje sou eu a minha treinadora, a partir de amanhã é o Jorge Miguel. Eu tenho compartilhado alguns treinos com o pessoal do triatlo para não andar sempre sozinha com os rapazes, eles não cabem de mim, por isso eu treino com eles. E tem sido um giro. Pensava que tinha sido um engano. Fiz melhor que eu estava à espera, eu queria fazer menos de uma 19, porque era o meu recorde pessoal, era uma 19 qualquer coisa, não tenho a certeza. Mas fiz uma 18-12, foi fantástico. Estou muito satisfeita. E assim vamos caminhando para o fecho de reportagem, 20 km de Almeirim, 30ª edição, pela primeira vez. A competição é feita sem o apoio, sem o contributo do diretor de prova, desde a primeira hora, desde a primeira edição, Gabriel Duarte. Este ano nos deixou. É um sentimento enorme, porque seguir ao Gabriel, o mais velho na associação sou eu, e ele já o ano passado, quando estava doente, deu, quando eu 20 quilómetros de Almeirim, vai ser tu o diretor da prova. Vocês, os que participaram estou, desta prova, podem dizer onde quiserem. Foi o que eu herdei. Participaram do Gabriel. Na única é uma prova, prova que lhe dedica. Carlos Lopes. Todos Carlos, anos, onde é que ele vai ser ele vai ser o eterno diretor da prova. É assim, para nós pois, Rodrigo, gostamos das homenagens, Paulo. E por mais homenagens que se façam ao Gabriel, são insuficientes para retratar tudo aquilo que ele fez por Almeirim ao longo da vida. O Gabriel foi um lá, amigo durante toda a vida aí, e portanto a homenagem fica-lhe feita e vamos perpetuá-lo sempre. E nesta 30ª edição, 2 mil participantes, que balanço é que faz da prova? Fazer os 20 km de Almeirim. Tivemos mais participantes que o ano passado, o que para nós Paulo, é um motivo de satisfação, porque nós verificamos que existem outras provas a diminuir os participantes e conseguimos aumentar. É sinal de que as pessoas se sentem bem Almeirim, são bem recebidas. Divulgamos, fazemos uma festa do desporto e divulgamos iguais a sopa de pedra, que é o ex-libris da cidade. Entretanto, estamos a trabalhar, portanto, fica a indicação que aproveito a oportunidade
para o próximo ano, estamos a pensar num novo circuito que torna ainda mais apelativo a presença das pessoas em Almeirim e espero que se juntem a nós no que pretendemos fazer pelo melhor. E assim foi a reportagem da 30ª edição dos 20 km de Almeirim.